E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí na Recuperadora Linha Verde. E hoje estamos aí com um problemão. Estamos aí com o Cerato. O Cerato tá batendo bastante. Vou colocar o vídeo que eu testei na rua. Vamos ver se vocês conseguem escutar o barulho aí. Barulho bem forte. O Cerato tá batendo bastante. Vou colocar o vídeo que eu testei na rua. A gente trouxe o coxim. Eu escondi a marca aqui para não ter problema. Mas um coxim de qualidade muito suspeita. Esse coxim aqui não vai dar para colocar esse carro. Então eu vou desmontar esse carro, vamos analisar. Se eu conseguir manter o coxim dele original, vamos manter. Mas esse coxim paralelo, esse carro aí, quem tem ele sabe que tem bastante histórico de problema. Então eu vou desmontar, vamos acompanhar um passo a passo aí, mas aquele coxim não vai dar para colocar, né? Beleza? Então daqui a pouquinho eu volto aí com mais um pouquinho do Cerato. Agora nós estamos desmontando a suspensão do Cerato para avaliar aí a situação do coxim. Se o coxim tiver condições de usar o original, nós vamos colocar. Aquele coxim paralelo, nós não vamos conseguir usar ele. Aquele coxim é certeza que vai dar problema, nós não vamos arriscar. Então vamos acompanhar aqui um pouquinho. Tá o Júnior aí, ó. Colocaram você pra trabalhar aí, Júnior? Aí, ó. Golf também fazendo a embreagem, HB20. O Celta aqui fazendo os 4 amortecedores. Vamos ver soltando ali a embreagem do HB20. Do amortecedor. Estouradaço. Vamos ver o coxinho aqui agora. Coxinho original ainda. Então nós vamos fazer isso, agora nós vamos reparar o amortecedor, vamos manter o coxinho original dele, o cliente, e vamos resolver o problema sem trocar o coxinho do Cerato. Nesse caso é melhor não trocar do que trocar por um paralelo.
tô batendo bastante nessa tecla aí porque, falar pra vocês, já tomei na cabeça com esse carro aí, hein? Já passei alguns dias martelando, martelando, martelando e no final era o coxinho ruim. Beleza? Vamos lá, daqui a pouco a gente monta o carro aí. E é isso aí, pessoal, agora estamos aqui com o Kia Cerato ainda. O amortecedor já está na bancada. Nós vamos seguir ali a montagem do amortecedor. Solta a mão ali, Joe, para ver o amortecedor aí. Nós vamos usar o mesmo kit batente. Mesmo kit. O amortecedor está bem firme. O kit que o cliente trouxe está embalado aqui. Nós não vamos usar. Vai ser montado o kit original com o coxinho original. Esse coxinho do lado direito aqui. Montando o kit aí original ainda. Deixa eu ver lá dentro. Original. Não vamos substituir o kit. O Kia Cerato está ali. O Kia Cerato está aqui. O Júnior está fazendo uma geometria computadorizada. Está bem fora esse Celta aí. Geometria computadorizada. Aqui o Vanderlei está terminando o HB20. Tudo certo aí, Vanderlei? Aí, ó. E aqui também tem a posição, que é a posição certa de encaixar o coxinho. Ele tem um ressalte ali. Opa. Ele dá certo aqui nesse ressalte também. Finalizando a montagem aí do Cerato. E agora nós vamos lá fazer um teste na rua para ver como é que ficou ele. Agora estamos aí testando o carro. Aquele barulho que tinha parou, não tem mais nada. Passando a lombada, o serviço resolvido. Tem um barulhinho aqui, mas é esse chaveiro aqui no retrovisor. E é isso aí, pessoal, finalizado aí o Cerato. Vou mostrar ali para vocês o coxinho que eu estou devolvendo para o cliente. Então tá aqui o coxinho. Os dois coxinhos dele, os dois pares de coxinho. E é isso aí, esse carro aí tem bastante problema de barulho. Se você comprou um amortecedor novo da COFAF e o carro continuou fazendo barulho, pode trazer o carro aqui para mim que eu resolvo. Se você é de outra cidade, de muito longe, me liga aí que eu te dou o toque. O que precisa ser feito nesse carro. Esse carro aí é um pepino. Bati bastante na tecla aí do coxinho, porque esse coxinho não adianta. Ou a gente coloca original ou de primeira linha, ou é melhor manter mesmo o que estava no carro. Beleza? Até mais!